semana em que se comemora o Dia Mundial de Combate à Hepatite, o projeto Hepatite Zero promove testes rápidos do tipo C da doença em vários pontos da cidade. E começou hoje aqui na Grande São Paulo uma série de ações da Semana Hepatite Zero. Nos três terminais rodoviários da capital e também no terminal Guarulhos. Tem exame de graça para hepatite C. A campanha é a maior campanha de saúde pública por uma entidade privada, que é a Associação Brasileira dos Portadores de Hepatite, junto com o Rotary Internacional, inclusive. Hoje a gente está na Novo Rio, onde serão realizados pela Associação Brasileira de Portadores de Hepatite várias testagens contra a hepatite C, para que a população alerte em relação. Três anos, a Associação Brasileira de Portadores de Hepatite tenta trazer à tona esses diagnósticos com mutirões de exames rápidos, com foco no tipo C da doença, que em casos mais graves pode levar a cirrose ou ao câncer de fígado. O teste é super rápido, entre 5 e 10 minutos já dá para ter o resultado. E é muito importante porque se a doença for diagnosticada e tratada da forma correta, as chances de cura são de mais de 90%. E rapidinho, já fiz, ó, acabei de entrar, já preenchi a ficha, já furei meu dedinho. Tá aqui, só aguardando agora o resultado, que se Deus quiser não vai dar nada. Bem mais as alegrias que eu tenho praticado até hoje.